Rapaziada, Force Drop é o melhor site de abertura de caixa que você vai encontrar. Lá tem centenas de caixas para você poder tirar um drop insano, tipo esse que eu tirei agora, que eu abri uma caixa covert e tirei um drop muito zica dessa AK. Então entra lá, e lembrando também que tem um cupom do canal. Quando você for colocar crédito na sua conta, você vai digitar o cupom BURN, tudo maiúsculo, BURN. Você vai ganhar 25% de bônus, ou seja, se você depositar 100 dólares, você ganha 125 no total, suave? Então entra lá, usa o código. É isso, tamo junto, abraço e tchau. Get rich fast, CSGO fast. Rapaziada, CSGO Fast, um dos sites mais antigos aí do mercado de skins. Lá tem vários modos de aposta, você retira seu prêmio com facilidade e todo usuário ativo no site pode ganhar presente de graça. O link vai estar aqui embaixo. Tá, agora segue o pai aqui, ó. Vem comigo, irmãos, hein? Pode vir. Não, pra cá, você, pra cá, vambora, vambora. Aê. Quem for guerreiro vai na frente aí. Quem for guerreiro vai na frente, joga pelo time, vambora. Vamos, ah, pai, entendi, vamos, você quer pôr a gente na fogueira, né, filha da puta? Vambora, vambora. Vai na frente que eu derrubo. Lá em cima agora, derrubei o primeiro, lá em cima, no barril lá. Tomei, tomei. Daí pegaram eu, moçada, vambora. Os caras já estão. Vamos, Akari! Eu sou bala. Ah, me pegaram. Ô, velho, você tá com a bomba, hein, velho? Akari. Tô com a bomba? Sim. Vambora, vai ter uma nossa direita aqui em cima. Nossa, vai ter um no meio. Ô, subiu minha. Bora, vambora, vambora, vambora pra comigo, moçada, vem comigo. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar. Volta, desce pro escuro aqui, ó, vem comigo. Ó o cara aqui, ó, o vagabundo aqui. Peguei, vem embora. Boa. Vem pra cá, Akari, desce pra cá. Você tá longe, Akari. Cadê você? Volta que você tá longe. Espera a Akari, galera. Aqui é um time. Opa, com o chufundo. Ah, eu tomei uma na lata. Vem com o chufundo. Ih, o Akari largou uma bomba lá, hein. Ele avançou, Akari? Não, o Felipe me pegou. Mas ele foi lá pra dentro de novo ou ele passou pra baixo? Eu tô assistindo aqui. Você agora. Eu tava dando tiro aqui. Peguei a arma, irmãos. Base. Aí derrubei, hein. Caralho, velho. Esse cara, olha. Derrubei, hein. Tô esperando vocês, irmão, vem. Tô esperando vocês aqui, pode ir vindo. Como vocês? Bora, eu morri. Bora. Tá aqui de costas, vagabundo. Ajuda aqui, irmãos. Mete chumbo. Aê, porra. Boa. Bravo, filho. Vamos esperar os caras avançar aqui. Vamos junto depois, hein. Opa, isso, já peguei o um passando. Boa, lá, galera. Vamos, ó, especialidade. O cara é sniper americano, rapaz. Olha lá, o cara, porra, tá bravo. Bateu ele por trás da parede, cara. Sacanagem. Vamos junto agora, todo mundo pro fundo, vamos aí. Aí mesmo vocês estão, vambora. Vou jogar uma flash por cima, hein. Vai indo. Flash por cima, vambora, rushando. Opa, já foi o primeiro. Bora. Sem medo. Eu tô conseguindo até andar. Isso aí, passa junto. Lá cima do barril lá, ó. Boa, Akari, boa, Akari. Ô, louco, velho. Criança. Outro na base, Akari. Pega na base, pula lá, Akari. Vai pra cima dele. Na direita. Pegou o vagabundo. Costa agora. Pelo lugar que a gente veio. Pelo fundo. No fundo. Atrás da gente, galera. É nóis. Vambora. Andando, cara. Aqui, ó. Você apertou Y, será? Alguma coisa? Não. Pode ir. Vambora. Mais um por trás da parede. Vambora. Vamos com o XB. Vem. Cara, você tá no lugar errado, cara. Volta, pelo amor de Deus. Pro lado esquerdo. Também. Talvez tenha apertado a bomba. Ó, tem três jogadores deles pro B agora, galera. Dois agora porque já matei um. Dois pro B ainda e dois pro A. Eu já tô entrando pro A aqui. Peguei mais um no A. Mas eu tô morto agora, moçada. Ah, filha da puta, cara. O cara é rápido pra caralho. Pô, ele apareceu numa frestinha ali, eu dei o tiro e já me matou. Peguei mais um nas costas. Vamos embora, hein. Moçada, tem mais... Ah, atrás. Caralho, essa sua arma é enjoada, hein, velho. Mais um aqui no meio. Você tá plantando a bomba no B aí, ô Federal, meu parceiro. Federal, tá, isso, segue ali. Aperta o clique aí. Aperta o 5 e segura. Segura o mouse apertado e agora. Se esconde depois, irmão. Aí, tá escondido, isso aí. Isso, Federal. Se esconde agora que eles vão vir, hein. 40 segundos pros meninos virem. Minimiza isso aí, mano.
Não, velho, já não dá nada. Aperta o 5. Por que? Você chama os caras? Isso? O que acontece quando você aperta o 5? O 5 era pra armar a bomba, a C4. E a bomba você arma pra ganhar o round, entendeu? Aí eu perdi. Pega isso! Nossa, o que é isso? Puta merda, é hora de eu brilhar, cara. Em plena rede nacional, vacilei, galera. Não, foi mal. Foi feio demais, galera. Peguei um. Vou jogar uma flash e a gente vai, hein? Vambora. Rampa 1 e um base. Volta, tem dois aqui já. Vou voltar. Vou voltando, moçada. Mais um custou meio, peguei os dois, volta. Pula pro B. Pula pra cá, moçada, vem. Vamos plantar a bomba lá e esconder lá. Vocês vão muito rápido. Esse cara tem que subir? Como é que sobe esse cara? Só apertar o W mesmo. Tem espaço. Cada um olha uma coisa agora. Boa! Se comporta. Planta, segura o 5 agora e clica, ô Akari. Segura o quê? O 5 e planta a bomba. Isso. Ó, olha nossas costas aí, tá bom já, Federal. Tá bom aí, olha nossas costas. Volta pro escuro lá onde você tava, lá pro túnel. Ah, pode deixar. Isso, olha o túnel pra nós lá. Escolhe a porta ou o buraco agora, olha um deles, ô Akari. Putz, tomei. Porta 1. O outro não vi ainda, hein. Porta também. Tchau. Tchau. É isso, moçada. Vambora. Acredita na vitória. Ó, o Barana tá puxando. Boa, Cauê. É isso. Vou marcar o fundo agora aqui. 5 contra 3 já, hein, moçada. Tamo na vantagem. Vamos entrar nesse meio junto aí? Vem. Vamos entrar. Vambora, passa meio pro B, vambora. Não mata? Vem, pro B, galera, vem. Buraco. Vamos, Felipe. Vai. Mais um B ainda, tá? Tem mais um pro B. Deixa ele ceguinho. Já era, né? Já é, mata só mais um agora. Ah, falta um filho da puta aí, ele tá sem porta. Tá meio ali, ó, vai entrar. Vai entrar porta ou buraco, tá? Meio, porta. Tá atravessando aí de novo, hein? Entrou porta! Ai, meu Deus! Vai que é tua, Cauê! Só tem o Cauê agora? Capricha, oh, Cauê! Decisivo, Cauê! Linda, moleque! Agora! Bora! Tá lá! Mais uma, parece, cara! Vambora! Passou pra azul aí, cara! Peguei mais uma, cara! Peguei também! Ah. Tem mais ou não? Meu Felipe, bora! Fundo, Felipe! Vai aparecer lá no fundo! Ó, o escuro tá fundo! Aqui. O resto tá pro A, galera. Pagar duas aí. Vai entrar fundo, moçada, lá pro A. Passou o bombe já, moçada. Eu tava xingando alguém quando eu fui ver o Federal e desisti. Não, amigo, foi mal. Varanda o cara, galera. Varanda, eu tô defusando, me dá cobertura, pessoal. Tá vindo me pegar defusando a bomba. Tamo vivo, hein? Pega. Vamos pra vitória, moçada. Tamo vivo. Vai cobrir lá, cara. Onde você tá, mano? Aonde é que eu tenho aí? Tá aí, ó. Cara, relaxa. Fica tranquilo. Era, né? O Fallen matou o 5 e desarmou a bomba. Relaxa. Pode estar entrando na varanda, hein? Ah! C4 aqui na varanda, entrou, galera. Tem mais aqui. Vamos, senhores. Mais um pro bomb, eu acho. Tem bomb. Olha o fundo pra gente aqui, Federal. Olha nossas costas. Tá bom, as costas subindo. Avança lá, pega a informação. Varanda, voltando. Voltando pro fundo, caiu o meio. Meio central, pego. Vamos
Aqui, meio. Boa, Cauê. Vamos, garoto. Boa, moçada. Então, empatamos, galera. Empatamos, acredite se quiser, cara. 14 e 14, hein? Vamos, galera. Vamos, galera. Olha pra trás, ô, criado pelo Cauê. Fica olhando na smoke, vê se eles passam. Peguei um na B. Boa, velho. Vigia aí, velho. Fica aí mesmo. Meio clear. Tem dois meio. Varanda, entrou? Era varanda, era varanda. Ah, caralho. Cuidado, cara, o cara entrou varanda, pegou. Deixa eu passar aqui, ó. Vambora, 3 contra 2, vamos ver, garoto. O último a gente não viu ainda, velho. 3x1. O último a gente não viu ainda. 3x1, bora. Vou colher umas costas aqui. Desmocou fundo pra passar fundo. Tá, boa! Prorrogação, meu, galera! Meu, vamos, cara! Agora seu irmão vai voltar, hein, Fale? Agora eu quero ver. Voltou? Não, vambora, Fê! Fê, vamos lá pro B agora, hã? Vai pro túnel. Vem comigo, Fê, meio. Sério? Meio. Peguei, peguei. É, buraco, buraco! Tá lá no buraco. Sou eu. Ah, não acredito, cara. Puxou ou não? Não, mas morri, puta. Ele avançou ou não? Frente pro cara. É, Fallen, só você agora. Deixa comigo, irmão. Não, não sei como eu matei esse cara, mano. Não sei como eu matei esse cara. Sobrenatural esse tiro, né? Foi sobrenatural. Não sei como matei esse cara. Ele falou isso? Tem tiro que Deus ajuda, irmão. Ó, tô dando. Como falem? Tô dando um baile no cara, entendeu? Se o cara abrir a string e ver onde eu tô indo, eu já perdi o round, mano. Mas vamos lá. Agora é o seguinte aqui, ó. Tem que passar strafezinho, ó. Vou dar uma olhadinha agora aqui. Marota, ó. Vê se eu acho ele. Não achei ele. Agora é o seguinte, ó. Essa jogada aqui, ó. Essa pra você prender a primeira jogada, ó. Plantou aqui, certo? Se eu chegar naquele buracão lá, ó, dificilmente eu vou perder pra ele agora, meu. Tá vendo a vantagem minha agora? Ele consegue vigiar a bomba de longe. Tá vendo? Eu mato o cara lá depois, ó. Ah, entendi. Ele mete a bomba lá pro cara não desarmar. Ele se muqui aqui no canto. Ele fica olhando a bomba ali. Se o cara for desarmar, ele vai matar o cara. Ó, tô usando o... E por tempo ganha a gente. Tem que ficar esperto da esquerda, né? É, se explodir a bomba, a gente ganha. Na onde que ele tá? Ali. Tchau! Aí, galera! Rapaz! Vambora! Tá de brincadeira? O cara matou 80 mana até agora. 80. Falta 20 pra quebrar recorde do CS, galera. Vambora! Puxou bem, hein? Tem aqui, ó. Boa, boa, galera. 3x0, vou falar o seguinte agora. Um roundzinho, galera. Um só pra nós fechar esse negócio. Um round? Um só, vambora. Vamos, porra. Fundo? Só eu aqui, calma. Tira, só... Fundo. 2 ou 3? Um varanda, eu vi dois, não sei. Matei o meio, o resto é fundo. Passou fundo, mas não vai passar. Que é isso que esse Fallen fez, mano? Vamos, Cauê, moleque! Vamos, cara! Vamos lá, galera! Entendeu, cara? Aquele lugarzinho pra esconder lá? Ali é chumbo. É, vamos lá, vem comigo. Segue aqui, eu vou levar você lá. Isso, volta e esconde atrás dela. Ai, não, cara! Deu uma cabeçada no cara, velho. Só mais um B, galera. Acho que morreu, ainda só pode, caralho. Vê, galera, vê. Vou passar agora. Eu dei na nuca do cara, velho. É 3 cara passando, você vai matar os 3 de costa. Só falta um deles, é isso? Falta um, tá no escuro. Feteco, menino. Tá no escuro. Você corta com a gente, tem que vir. Olha minhas costas, cara. Olha o meio, cara. Só corta com a gente, tem que vir. Olha minhas costas no meio aí. Fica dando uns strafe na porta aí. Deixa ele vir, não. Ô, Fallen, que catrupiado. Ele fica aqui só. Não, mano. O cara apareceu ali. Tá ali. Já vem, já vem. Se esconde. Esconde na parede, olha a porta. O buraco é meu.
Ah, é. Isso aí, é quando morre. Tá pegando a porta, vou falar nem aqui. Tá buraco, não acho. Não, não, vazou, vazou. Ah, atrás da gente aqui. Tome! Já era, estamos dando a volta. É que tá fazendo lag, irmão. Vamos galera, vamos galera, vamos lá, 2x0, vamos baixar o guardão, hein? Só falta o Fallen levar 4, mano, fala aí. Passei, né, vamos chegar no 100. Foi. Cara, bora. Buraco. Ficou, Giro. Buraco agora, buraco. Tô cravado nele. Peguei o buraco. Porra, André, porra. É, André, porra, cara. Eu pareço um macaco. Olha as bocas pra mim, olha as bocas pra mim. Pode olhar as costas já, Federal. Ah, tá bom. Aí, na costa! Costa comeu! Porta agora, porta, vem porta, se liga! Eu vi ele! Olha o buraco pra mim, porta é meu, olha o buraco pra mim! Tá na porta o cara, vai entrar! Tá na porta? Buraco agora! É isso, vamos gente! Vamos gente! Mais uma chega no 100, hein! Mais uma chega no 100! Primeira vez que eu vou fazer esse frag da minha vida, rapaz, que emoção! Azedou é bom demais! Para, moça. Desce meio comigo aqui, ó. Entra no meio comigo, vem. Porta no meio, chega junto. Meio. Porta no meio, moçada. Pega no meio. Eu tô federal, cara. Ah, filho da puta, mano. É a maldição, cara. Moleque joga, mano. Puta merda. Pedala, cara. Traz, cara, traz. Galera, temos que fechar, todo mundo tem família aqui, todo mundo tem mulher esperando em casa, entendeu? Todo mundo tem filho, não dá pra ficar jogando isso aqui pra sempre, gente. Ou era nós? Ah, amigo, vai estar escuro aí, se liga. Era amigo. Pra fechar, era rapaziada. Dois. Na parede aqui, ó, velho. Vamos sair dessa parede. Na parede aí. Era fundo? Buraco, era escuro? Olha o buraco. Não, tô olhando o buraco em cima. Mano, relaxa, ó. Cara, que round dos caras, Tá vindo escuro, túnel. Bomba! Bomba nele, galera! Segura! Linda granada, Cauê! É isso, galera. Foi sofrido, hein? Que deu aí? Caralho, Cauê, você foi o MVP da parada, velho. Foi, mandou. Cara, resolveram, hein? Sabe por que vocês ganharam, né? Falei da família, falei das filhas, né? Os caras falaram que quer saber. É, é isso. Foi a pressão. Valer. E ó, olha a ironia, hein? Terminamos o jogo com o Talibã explodindo os caras. Muito fechou, bom, galera. Fechou.